Olá, sejam bem-vindos! Você está em uma fase ruim em sua vida? Infelizmente, muita gente está nessa situação. Não encontram saída para solucionar os seus problemas. Eu gostaria de apenas alguns minutinhos da sua atenção. Calma, que eu não vou vender nada para vocês. Eu vou te fazer apenas uma pergunta. Você está desempregado ou você está desempregada? Já saiu centenas e centenas de vezes para procurar um emprego e nada? Comenta aqui embaixo. Aí você acaba se desesperando, se desanimando da vida. Olha só, eu não sou nenhum guru e nem desejo ser, hein? Eu sou apenas uma pessoa que desde 2016 vem trazendo muitas oportunidades aqui no meu canal no YouTube. Trago receitas, motivações e conselhos para impactar na vida das pessoas. Para motivar essas mesmas pessoas a buscarem sair dessas incertezas. E sair também do desemprego. Calma que eu não estou dando emprego também, hein? Mas estou trazendo muitos conteúdos que podem ajudar a todos vocês. Tem no canal um mini curso de chocolate totalmente gratuito. E com ele você pode começar um grande negócio. Tem tudo que você precisa para começar. Desde o derretimento, a temperagem, tudo que você precisa tem nesse mini curso de chocolates. E é como o cara da Cacau Show, ele aos 17 anos começou na Páscoa, estamos chegando na Páscoa e você pode na Páscoa começar algum negócio e pode ser com chocolate. É só entrar no meu canal agora, assistir aos vídeos que tem sobre chocolate e começar a fabricar chocolate na sua casa. Ele começou aos 17 anos, ele tem hoje um império de chocolate no Brasil. É uma das empresas mais famosas do Brasil, a Cacau Show, e começou vendendo na Páscoa. E você também pode começar. Mas hoje eu quero falar para vocês sobre biscoitinhos amanteigados. Mas se você quiser conhecer esse curso de chocolate, é muito bom, tem muita informação. Eu gostaria muito que vocês conhecessem para vocês aprenderem. Se você não conhece nada de chocolate, você já pode começar do zero só por esse curso gratuito que eu estou dando aqui no meu canal. Então eu quero falar sobre biscoitinhos amanteigados com vocês hoje. E é como se fosse também um curso, um mini curso para vocês. São várias receitas, são vários vídeos incríveis para vocês. Com eles vocês podem começar a solucionar os seus problemas aí no desemprego. Aqui eu vou apresentar algumas das receitas que já estão liberadas aqui no meu canal. Veja com atenção cada uma delas. Além das receitas, eu te dou algumas dicas sobre como vender. Esse aqui é um biscoitinho amanteigado de morango e chocolate, recheado com goiabada, geleia de morango ou com chocolate. Esse aqui é o de milho, com ele dá para fazer várias combinações. Passei alguns apenas em sua metade no chocolate ao leite, em outro passei ele por completo no chocolate ao leite. Esse outro aqui eu passei no chocolate branco e polvilhei canela por cima. E fiz também a metade com chocolate branco e polvilhei canela por cima. E o restante deixei puro mesmo. Ficaram maravilhosos. Olha esse, que delícia. É o Palê de Dama. Um amanteigado bem antigo nas padarias. Que faz muito sucesso aí nas padarias. Pelo Brasil afora. Aqui tanto pode ser caseado com geleias ou doce de leite. E podemos passar no chocolate somente na metade. Também se quiser, pode variar. Tanto casear como não casear. Mas depende muito do que você deseja fazer. Mas sempre lembrando, tem que passar no chocolate. Tanto a metade como ele por completo. E esse aqui agora é o queridinho e mais vendido. É o beijinho de freira. Aqui eu optei em dar três opções para vocês elaborar. Esse beijinho de freira é caseado com goiabada. As três opções foi essa aqui. Uma parte passei no açúcar refinado, outra parte passei no açúcar gelado e outra parte deixei sem nada mesmo. Agora, por que o açúcar gelado e não o açúcar de confeiteiro? Porque o açúcar de confeiteiro, com a umidade, ele acaba derretendo. Já o açúcar gelado, ele não tem esse problema. Vai manter sempre essa qualidade que vocês estão vendo. Se tem o beijinho de freira, também tem o beijinho de dama. É esse biscoitinho aqui maravilhoso. Fiz ele em duas cores, amarelo e rosado, onde recheei com doce de leite e passei uma parte do amarelo e uma parte do rosado no açúcar gelado. Também pode passar no açúcar refinado. É uma opção excelente de venda, esses biscoitinhos beijinho de freira, tanto o um como o beijinho de dama como o beijinho de freira. Agora essa receita de leitinho e leite condensado, fiz em dois modelinhos, um compridinho e outro redondinho. Ambos recheei com goiabada, é um biscoitinho maravilhoso. Derrete na boca. Quando você sente a crocância dele ao morder, e vem aquela sensação maravilhosa da crocância para o derretimento e a mistura dos sabores com o recheio de goiabada. É divino esse biscoitinho. Eles são muito fáceis de serem feitos, tem o passo a passo. Você só não faz se você não quiser. Olha como eles estão tomando forma quando eu estou recheando, depois de serem recheados. Olhem que lindos eles ficaram. E também tem os amanteigados sem adição de amido de milho. Essas receitas aqui são totalmente sem amido de milho. As primeiras que passei, todas têm amido de milho. Já essa aqui é totalmente sem amido de milho. Tem aqui o beijinho de freira tradicional somente com farinha de trigo. As rosquinhas com chocolate decoradas com coco, granulado e amendoim. Tem o vienense, gente, de chocolate. Chocolate com amêndoas. Também tem decorados. E tem esse de uva passas, que é sensacional. Você precisa fazer esse de uva passa. É muito bom.
Aqui eu fiz um furo no centro deles e apliquei goiabada e doce de leite. E uns eu fiz sem nada mesmo. Então são opções que eu trago para vocês fazerem e diversificarem seus produtos. Agora esse é divino. É o rosquinha de nata. Nossa! Esse tem uma crocância que derrete na boca. Um sabor divino de nata. Aqui fiz ele puro e uns com granulado no meio da massa. Pensem em um biscoitinho que vicia. É esse. Você começa a comer e não quer parar mais. Muito fácil de fazer e te dará muitas vendas e muitos lucros. Temos também o frappezinho de coco e chocolate. Aqui eu fiz a versão tradicional em formato de rosquinhas, onde coloquei as duas massas em um saco de confeitar e ao pingar ficaram mesclados. Isso chama muita atenção dos consumidores. Agora é o canelinha de milho. Pensa naquele sabor de pamonha com canela cremoso. É uma delícia. Agora pensa nesse mesmo sabor em um biscoitinho crocante que derrete na boca. É o canelinha de milho. Aqui eu modelei em três formatos. Mas é só uma das opções que você pode aplicar no dia a dia nos biscoitinhos amanteigados. Você pode criar qualquer modelinho que você mesmo desejar. Bom, apresentei os biscoitinhos que já estão liberados aqui no canal. Dentro de alguns desses vídeos tem algumas opções de como embalar e de como vocês podem vender. Tem essa opção dos saquinhos, é uma opção que muitos vendem em lojas, na vizinhança e por aí vai. Olha só, com essa opção tem uma seguidora que mandou uma mensagem para mim me contando que vendeu uns 800 saquinhos desse em apenas 2 dias. Em salão de cabeleireira, restaurante, bistrô, casa de café, entre outros lugares que ela procurou e vendeu. Então, essa opção é muito atrativa e você pode ganhar muito dinheiro e começar vendendo aí no seu bairro mesmo, na sua vizinhança. É só você correr atrás. Tem também a opção dos potinhos. Veja como você pode fazer isso. Aqui eu te dou a opção de potinhos de 250 e de 300 ml. Para você começar com vendas de 100 gramas de biscoitinhos. É uma outra opção bem lucrativa. Você faz os amanteigados e embala nesses potinhos. Tem que ser em potinhos que tem um fechamento muito bom para não entrar ar e amolecer os biscoitinhos. Olha só como ficam. Maravilhosos eles embalados nesses potinhos. Você encontra esses potinhos em casa de embalagens. E olha só esse aqui da seguidora. Ela colocou a logomarca dela por cima e isso é muito importante. Além da marca, deixa o nome do biscoitinho, data de fabricação e validade. Tudo isso é essencial para crescer o seu negócio. E olha como as pessoas aqui que vêm aqui aprendem e colocam a mão na massa. Começam a crescer. Ela conta que seu esposo duvidou dela, mas ela acreditou que ela era capaz, teve muita fé em Deus e foi à luta. Como ela diz na mensagem aí, comecei comprando quilinhos, hoje estou comprando embalagens fechadas. Ou seja, ela está crescendo com o seu empreendimento. Esse é o meu maior objetivo de vida aqui nesse canal. Todo mundo tem sonhos. Tem um começo, um meio e uma continuação. Tudo depende de cada um acreditar que pode. Coloque nas mãos de Deus e deixe com ele. No tempo dele, as coisas vão acontecer. Mas é claro, você precisa fazer a sua parte. Se dedique o máximo para que tudo saia da melhor maneira possível. Você não precisa ser o melhor que ninguém. Você precisa fazer o melhor para si mesmo. A humildade vai te levar para outros patamares em sua vida. Eu tinha minha confeitaria e já contei essa história para vocês. Depois que eu vendi, comecei uma nova jornada, que é essa aqui no YouTube. Valeu a pena? Ainda não sei. Estou em construção como vocês estão. Tem dia que tenho muito desânimo, tem dia que tenho ânimo, mas não desisto, pois sei que esse trabalho tem um impacto muito forte, muito grande na vida das pessoas. Às vezes, em nossa vida, nem tudo vai ser perfeito. Vamos passar por muitos obstáculos, muitas provações, muitas lutas, muitas críticas, mas temos que acreditar sempre, ter fé em Deus e nunca desistir. E muito menos deixar se levar pelas críticas. Se tem alguém que te quer bem, são aquelas pessoas que vão te apoiar. Agora, aqueles que só pensam em criticar, não sabem o mal que estão fazendo. Acabam destruindo sonhos. Então, não se deixe que esses venham a destruir seus sonhos. Acredite, Deus tem um propósito para cada um de nós. É no tempo dele, entendeu? É no tempo dele. Bom, o meu objetivo com esse vídeo é te motivar, te colocar para cima. Esse é o meu trabalho hoje aqui no YouTube. Tem muitos canais aqui no YouTube que começaram com minhas dicas, com minhas receitas e muitos deles hoje nem lembram que eu existo. Mas é assim mesmo. Isso aqui é conteúdo digital. Aqui no YouTube já recebi muitas propostas, já quebrei a cara com a maioria delas, mas mesmo assim nunca desisti de partilhar com vocês. Quando você apresenta o seu trabalho para algumas dessas propostas de parcerias, parece que você precisa ser escravo dessas pessoas. Se você busca ser remunerado pelo seu trabalho, essas mesmas pessoas, essas mesmas parcerias acabam te desmerecendo. E muitos se dizem que estão aqui no YouTube para ajudar as pessoas. Eu fico muito triste com essas pessoas. Infelizmente, é o mundo que nós vivemos hoje, o mundo digital. Mas o que importa para mim é o que eu estou fazendo e o melhor é para ajudar a todos vocês. Nunca estarei fazendo para ser o melhor que os outros, mas fazendo para que vocês sejam os melhores para vocês mesmos. Desejo que cada um de vocês que venham aqui aprendam de verdade e tenham todo o sucesso do mundo. Abram suas padarias, suas confeitarias, suas casas de biscoitos, suas casas de bolos caseiros, chocolateria, o que você quiser. Se não tem como abrir uma loja física, comece na sua casa mesmo.
E aí você vai crescendo com o tempo. Deus vai abrir portas, janelas, tudo o que você precisar para crescer. Te convido também a se inscrever para chegarmos a muito mais pessoas pelo mundo. Compartilhe, comente a sua ação aqui no canal. Faz com que o YouTube nos recomende muito mais. E com isso podemos impactar e ajudar milhares de pessoas pelo Brasil e pelo mundo. Um grande e forte abraço. Deus é maravilhoso sempre. Fiquem todos com Deus. Um beijão. Ah, lembrando que no canal tem muitos outros conteúdos que pode ajudar muito vocês. Aqui eu só falei de dois. O de chocolate e os biscoitinhos. Mas tem muito mais coisa, tá bom? Tchau.